É o músico perteneció a The Shins, The Black Keys e The Arcs, pero também foi importante sua contribuição como produtor de muitos artistas de la escena independiente. É o Indy está de luto. É o cantante, compositor, produtor y multi-instrumentista Richard Swift ha muerto a los 41 años, según ha informado la prensa estadounidense. Um autêntico mazazo para a música norte-americana independiente que perde demasiado pronto a um de seus maiores talentos e é um de los mais activos músicos de sua geração. A finales del mês de junho, de acordo com a revista Pitchfork, o músico foi hospitalizado e se criou um grupo para recaudar fundos que tinha como objetivo pagar as contas médicas de Swift. Vários músicos contribuíram. Em ela confirma Banso Muerte com um texto que rezaba: Oi, todos Los Angeles cantaram que será, será, acompanhada de sua festa de nascimento Y de sua muerte. É o momento se diz com o se é o motivo de sua muerte. Swift foi ingressado el passado mês de junho por graves problemas de saúde, sem especificar. Seu entorno organizou uma campanha de crowdfunding GoFundMe para arrecadar fundos para seu tratamento Y que não disponia de seguro médico. Y é o procedimento ascendia a $100,000, 86 mil euros. Swift era uma figura clave da indie rock de la última década graças a sua pertenência à la banda The Shins, pero também a sua participação em outras das formações notabilíssimas como The Arcs e The Black Keys. Em este último grupo, um de los mais punteros del indie rock norte-americano é o siglo XX e é o músico nascido em Washington encontrou na importante aliança com Dan Auerbach e Patrick Carney, com quem eles colaboraram em la produção Y giras de la banda como bajista. Em 2015, quando já se evidenciava a crisis entre os dos cabeças pensantes de The Black Keys, Swift e Auerbach probaram a formar de The Arcs, onde o músico falecido se desempenhava como baterista. Tanto em um Y outro projeto, Swift demonstrou um talento invidiable. Oi, é o mundo ha perdido a um de los músicos mais talentosos que conosco. Tia Estranaré, amigo, ha escrito ao Auerbach sobre la muerte de Swift através de sua cuenta de Instagram. De 2011 a 2016, Swift também formou parte de The Shins, coincidindo com um período de exploração artística de la banda de Portland. Su labor a los teclados foi destacada em las giras, demonstrando uma versatilidade instrumental mais que sobressaliente. Dieto, alguns músicos de sua geração leveiam como um todo o terreno de la escena indie, capaz de estar em todas partes Y de todas las formas, sempre em las mejores condições. Tanto era assim que não tardaram muchos de elos em solicitar-lhe seus serviços como produtor de sus discos. Dan Auerbach, um de los integrantes do grupo de The Black Keys, ao que formou parte, também ha llorado su muerte e Y ha compartido su dolor através de Instagram. Para elo, funda la discográfica Nacional Freedom, onde se espantou como um produtor de primer nível del indie. Por suas manos passaram Foxygen, Guster, Tênis, The Nina Birds, Demi Jurado, John Prince, Orbeffin Culture, Sharon Van Etten e Y Nathaniel Ratliff, entre outros. Y contudo se caracterizava por lograr um sonido que se saiu de los parâmetros comerciais Y que apostava mais por reviver gêneros raices como el blues Y el folk baixo el barnes de los arreglos contemporâneos.
Prequalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10. www.premo.mx.